Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Daniel, desenvolvedor e implementador do programa Loca Roupas, e agora estamos aqui com mais esse vídeo de treinamento da versão da última atualização do Loca Roupas, que foi a versão 30 do 5. E nesse vídeo eu vou estar falando para vocês, explicando as novidades que nós temos na última versão, nesta versão. Você já deve ter visto no início do vídeo aí o treinamento de como atualizar o programa, então você já deve estar com o programa atualizado, beleza? Então vamos começar com a primeira novidade que nós temos nessa versão. A primeira novidade que nós temos nessa versão é a mais importante, que eu vou explicar agora. Então ela surgiu da necessidade de nós podermos definir um aluguel como cancelado, ou um aluguel como orçamento. Por exemplo, uma cliente veio na loja, ela olhou alguns vestidos, mas ela não fechou, ela não disse que vai alugar. Então você tem a possibilidade de armazenar esse aluguel, esses vestidos que ela olhou dentro de um aluguel, mas você vai definir ele como orçamento. Para quando então essa cliente voltar e ela quiser realmente levar aqueles vestidos, você então vai definir ele como um aluguel e ele passa então a valer como um aluguel, passa então a reservar a roupa, passa então a fazer todos os controles que devem ser feitos. E o mesmo acontece na questão do cancelamento. Então, até então, nossa forma de cancelar aluguéis dentro do Locaroupa era excluindo o aluguel, para que ele não contasse nas outras verificações de outros aluguéis. Então, agora nós criamos esses status para que você possa definir o aluguel como cancelado, ou o aluguel como um orçamento, ou o aluguel como um aluguel, ou o aluguel como uma venda até mesmo, né? Para que você possa ter essa diferenciação dos movimentos. Então, você vai ver essa modificação na aba financeiro, onde você vai ter essas abinhas do lado aqui, ó, e nessas abinhas vai ter a todos, que vai te exibir então todos os aluguéis, todos os registros cadastrados. Você vai ter somente os aluguéis, vendas, orçamentos e cancelado. Então, esses status eles também vão estar disponível no campo no, na aba resultados, para você então estar tá vendo gráficos separados de cada situação, de cada setor. Então, por exemplo, aqui eu vou pegar os aluguéis do mês, vou pegar aqui do mês passado, e vou filtrar todos. Vou pegar desse mês também, deixa eu ver. Aí, pronto. Uma coisa importante é que você vai poder cadastrar o aluguel, e quando você cadastrar o aluguel, ele vai entrar como aluguel normal. E aí então vai acontecer o quê? Quando você quiser, por exemplo, cancelar um aluguel, você simplesmente vai selecionar o aluguel, vir no botãozinho que tem a varinha mágica ali, ó, e marcar definir cancelar aluguel. Você vai clicar ali, o sistema vai perguntar se você realmente deseja cancelar o aluguel, você vai dizer que sim, e então o aluguel vai ficar riscado. Ele está na base ainda. Mas ele está arriscado, ou seja, se você fizer um outro aluguel, cadastrar um outro aluguel para o mesmo período de evento desse aqui, desse aluguel, esse aluguel cancelado ele não vai considerar, ele não vai ser considerado, porque ele está cancelado. Você também pode alterar o status para outras situações. Por exemplo, esse aluguel ele é um orçamento, você vai marcar como orçamento e ele vai se transformar num orçamento. Esse aluguel ele é uma venda, você vai definir ele como venda e ele vai se transformar numa venda. Então isso é importante, porque você pode, por exemplo, filtrar aqui somente as vendas, somente os aluguéis, somente o orçamento, para que você possa estar então vendo todas as situações ou uma por uma especificamente. Cancelamentos, somados. O resto aqui funciona normal, que é as abinhas ali que você pode definir por aluguel também, nesses tipos de movimento. Para fazer essa mudança foi muito complexo, praticamente todo o programa foi revisado, os relatórios que causam impacto dessa modificação. Então, justamente para que aluguéis cancelados ou orçamentos não entrassem nas agendas de receber, de roupas para devolução, roupas para retirada e provas. Tá ok? Então essa é uma atualização muito importante.
Depois dessa atualização, nós tivemos outra atualização também muito importante, que é esse botãozinho aqui em cima, ó. O troca de usuários do sistema. Então, algumas lojas, alguns clientes estavam sentindo a falta da possibilidade de trocar de usuário sem precisar fechar o programa e abrir de novo, né? Então, simplesmente, se o programa já está aberto e está logado com uma pessoa, e aí o outro atendente vai usar, ele simplesmente deve poder, não precisa fechar o programa, mas pode trocar de usuário de uma forma fácil. Então, foi justamente implementado esse botão aqui, ó, onde vai ser possível você clicar aqui, escolher um novo usuário, digitar a senha e trocar de usuário de forma fácil e simples. Não tem mistério, é só clicar ali e trocar de usuário. Beleza? Essa era uma segunda, então, novidade também muito importante. A próxima novidade que nós temos no Lava-Roupas é relacionada a movimentos, a movimentação por código da roupa. Então, por exemplo, se nós temos aqui um vestido, e aí nós temos o campo aluguéis por código de roupa, onde você digita o código da roupa, e então o Lava-Roupas te mostra os aluguéis dessa roupa dentro do período. Um aspecto importante, então, que foi colocado uma abinha do lado aqui, calendário, onde nesse calendário você pode ver, visualizar os períodos que aquela roupa está agendada já com base nessa lista aqui, ó. Então, o período ele vai desde da prova até a devolução, né, para justamente que você veja que então é possível, se é possível locar para aquela pessoa ou não, né, para a data daquela pessoa. Então, por exemplo, você entrou no, na roupa aluguéis por código de roupa, entrou nessa listagem aqui, e se você quiser ver, por exemplo, ah, o cliente quer para tal data, você vem aqui no calendário, especifica aqui qual data do cliente e dá um verificar, e aí o dia que o cliente precisa vai ficar verdinho ali, ó, azulzinho, verdinho, marcado, né? E aí você vai então ter uma noção se o dia que o cliente escolheu ele tá vai bater dentro de uma reserva da roupa ou não. Então essa possibilidade justamente para facilitar a visualização do período em que a roupa vai estar reservada. Espero que seja muito útil para vocês, né? Tenho certeza que vai ser bem útil, conhecendo a rotina das lojas, vai ser bem útil poder fazer essa verificação. Ok? E a outra novidade muito importante que a gente teve nessa atualização foi a diferenciação na hora da consulta do caixa. Então, por exemplo, aqui no ver lista de lançamentos, nós temos, por exemplo, aqui a lista de portadores, que são os caixas, né? Então, nós temos caixa da loja, o transitório, o banco, alguma coisa assim. Então, o que que vai acontecer? Vai acontecer o seguinte: se o usuário for administrador, domínio administrador, aqui será listado todos os portadores para consulta. Para consulta, todos os portadores. Agora, se o usuário logado ele for do domínio usuário, só serão listados aqui os portadores ativados. Tá? Ou seja, lá no cadastro de portador, financeiro, cadastros, caixa portadores, caixas, nós temos a conta, as contas e o campo ordem. Os portadores que tiverem o campo ordem igual a zero, eles não serão listados ou exibidos para os usuários. Se você quiser exibir esse campo para os usuários, você marca com, coloca uma ordem ali, um ou dois ou três. Mas se ele tiver zerado, os usuários normais do sistema eles não vão poder usar ou poder consultar dados naquele portador. Tá, então muito importante. É uma atualização que é muito importante. Justamente para que o usuário ele possa ter acesso somente aos portadores públicos, né, aos portadores de condições de pagamento que todos
Enfim, se você tiver uma conta bancária e não quiser exibir as informações dessa conta para os usuários, você marca como zero lá. E aí os usuários do domínio, o usuário, não vão ter acesso a essa atualização. Ok? Então, essas eram algumas atualizações importantes que foram disponibilizadas nessa versão do Laca-Roupas. Espero que gostem. Qualquer dúvida, sugestões, podem clicar aqui no botãozinho do suporte técnico, abrir um chamado ali e enviar sua dúvida, sua sugestão para a próxima evolução. Beleza, pessoal? Obrigado pela atenção e até a próxima atualização aí. Agradecemos a todos aqueles que sugeriram, participaram dessa evolução, aí, que é muito importante. Nosso agradecimento especial. Obrigado por assistir o vídeo e até uma próxima.